Opa, vamos lá, vamos resolver aqui o dia 4 do Advent of Code. Estou tá? resolvendo aqui, sempre explicando no vídeo e então tal. Eu paro, resolvo, porque né, no fim é uma brincadeira de tempo, então tento resolver rápido ali, aí paro e dou uma explicada. É claro que fazendo o vídeo, né? A gente perde tempo, a gente já vai falando enquanto faz, e pensando com o vídeo gravando. Não é a mesma coisa se eu estivesse resolvendo sozinho aqui. Mas a ideia é se divertir, né? não é ganhar o desafio, chegar em primeiro no ranking, nada disso. É só se divertir mesmo. Tá? Então, vamos lá, vamos de novo. Já vou chamar de calcpy aqui, porque é como eu sempre chamo mesmo, né? E aí vamos lá, guia 4. Então vamos lá. Passa errada. Pasta quatro. Salvo aqui. Uhum. E vamos... tá aqui, só para opa, é map, né? Eu não vou conseguir fazer desse jeito. Então, vou fazer assim. Beleza, então, são números agora, né? Números inteiros. Okay. Aí, eu preciso saber, o problema é em quantos desses one range fully contains the other. Então, vamos lá. um põe em ordem assim, eu sei que o primeiro é o que tem o índice menor. Né? Exceto se for igual o primeiro índice. Né? Aí, o, aí o primeiro vai ser o que tem o segundo índice menor. É, não resolve meu problema. é um atalho aqui, mas não funciona não. Então vamos lá. Se EV1, 0, menor ou igual a EV2, zero, e v um é maior ou igual a v dois hum. agora aqui eu troco para dois Aqui eu troco para um, aqui eu troco para dois, aqui eu troco para um, e por fim, se eles forem exatamente iguais, vai cair nos dois casos e eu vou contar duas vezes. Né? Então aqui a gente vai fazer assim. Primeiro eu vou transformar isso aqui numa tupla eu poder comparar desse jeito, né? O objeto map vai ser meio estranho de comparar. 588, vamos ver se eu acertei. Ó, oh, dessa vez acertei de primeira. Vamos para a parte 2. Peraí, peraí, peraí. Legal. Então, agora o exercício é diferente. Se o final de um for menor ou igual que o início do outro... ou o final do outro for menor ou igual que o início do um tchitlo errei é porque se foi cinco oito oito a outra né então, isso aqui de fato está errado. Olha essa aqui, ó, 1670, 1671. Ela tem overlap aqui, né? Eu testo fácil se tem overlapping. Dois intervalos tem interseção. Quando eu comparo o início e o fim, é isso mesmo, né? É... O início de um intervalo é menor do que o fim do outro, ah, então vamos Olha só Se... O início do EV1 é menor do que o fim do EV2 e, então, se o início do EV1 é menor que o fim do EV2, ele só não tem intervalo se o fim do EV1 é menor do que o início do EV2, né? Eu tenho certeza que eu sabia esse algoritmo de cor, mas já era. <laughs> Perdeu na memória em algum lugar. Então esse cara vai vir para cá. Então eu vou testar o, o fim do EV1 maior que o início do EV2. Então vamos lá. O EV1 é menor que o fim do EV2, beleza. E o fim do EV1 é maior do que o início do EV2. Então aí tem é, interseção. E o contrário. or is 60, vamos ver. Oh, no. That's not the right answer. Oh. de 30 é isso aí porque aí não vai contar duas vezes o mesmo cara agora eu devo ter tomado um time out aqui quer ver é isso aí tem que esperar 11 segundos 11 longos segundos é, esperar será que já deu Slow. Ainda estou errando aqui. Vou tentar de outro jeito. É que isso roda. Que vergonha resolver desse jeito. 911. Vamos ver se tem strike de tempo aqui. Ah, beleza. Completei o dia 4. Resolvi de um jeito de força bruta aqui. Tenho absoluta certeza que a resposta era muito fácil. É, mas, cara, não me veio na memória o algoritmo, então foi desse jeito aqui. É, acho que foi suficiente, né? Tá resolvido. Tá? Então, olha o que eu fiz aqui. Eu construí, de fato, o intervalo EV2, né? Criando uma tupla do range aqui. Construí o intervalo EV1 aqui, criando o range. E fui testando se o item no EV2, se tiver, somo o total e dou break. Tá? É claro que, cara, aquele if era simplesinho de construir, mas fugiu da memória vamos resolver o problema aí tá se fosse um código em produção está fazendo isso aqui no trabalho e tal é claro ia pausar pesquisar o algoritmo tá? testar e com certeza criar uma solução mais otimizada para isso aqui tá? talvez até seja assunto para um vídeo aí né mas para competição aqui resolver o problema rápido é como a gente faz mesmo tá aí tá resolvido beleza até o próximo vídeo por hoje chega né terminou aqui isso aí próximo desafio daqui a 13 horas né uma da manhã tô fora amanhã a gente resolve valeu pessoal